Com o sistema multimédia do seu veículo novo, pode utilizar as pesquisas de morada do Google para fins de navegação. Para utilizar plenamente esta função, deve ativar os serviços e autorizar a recolha de dados do seu veículo. Como se utiliza este serviço? Basta aceder ao menu de navegação e introduzir a morada na barra de pesquisa de morada. Obterá os mesmos resultados que nas pesquisas no Google Maps. A informação é fiável e o motor de pesquisa preenche automaticamente o texto introduzido de forma inteligente. Mesmo que o veículo não consiga estabelecer uma ligação à rede e não permita aceder ao motor de pesquisa do Google, não precisa de se preocupar. A navegação a bordo fornece quaisquer resultados disponíveis nos seus mapas. Agora já conhece o serviço de pesquisa de morada do Google, concebido para facilitar a navegação no dia-a-dia. Faça uma boa viagem!